Oi, gente, sejam bem-vindos aqui no meu canal JB. E eu estou aqui de novo, continuando aqui, To The Moon, que a gente parou aqui dos gêmeos, que eles acabaram de sair do quarto, e agora vamos continuar. Ah, peraí, antes de continuar, nos dois vídeos, parte 10 e parte 9, a qualidade do vídeo ficou meio estranho, porque na edição eu tinha que esperar um pouco, só que eu não sabia, porque era a primeira vez que aconteceu isso, e era pra ter esperado, só que eu já juntei todos os vídeos, então, ficou meio estranho a qualidade dos vídeos, parte 10 e parte 9, tá bom? Só esses vídeos. Só essa parte 11, que é nesse vídeo que vocês estão vendo agora, que não vai estar assim. Porque às vezes eu confiro, né, se tá a imagem ruim, se tá uma voz, minha voz tá adiantada, né, a música tá dando uma bugada. Então eu dou uma conferida antes de editar, claro, né. Mas mesmo que eu fico conferido, às vezes eu nem vejo, né, sei lá, porque eu sou meio cabeça, então aí... Se eu não perceber, se vocês perceberem, comenta aqui embaixo e escreve assim: a qualidade ficou estranha, o som ficou meio bugado, o escrito ficou meio adiantado quando você estava lendo. Então, vocês dão uma avisada aí pra mim, tá bom, gente? Então, comente aqui embaixo, beleza? Então, bora lá. Vamos lá. Ah, não, era pra apertar o outro lado, apertei o botão errado. Peraí, não era aqui que eu queria. Eu vou ter que voltar. Ainda bem que eu não salvei, né? Porque se eu salvasse um festival, e tanto, hein? Vamos dar uma volta? Que tal eu dar uma volta enquanto você espera aqui? Que tal continuarmos falando em forma de minha garganta? Forma de pergunta. Pela próxima. Chega de papo, vamos logo. Ah, você estragou tudo. Não, gente, tá errado isso aqui. Eu vou voltar aqui porque eu quero ver. Ah, tá. Então tá, vou cortar essa parte aqui que vocês já viram essa parte, então. Cortando. Bom, continuando aqui, que a Bianca, né, como sempre, ela faz caca nos vídeos. Então, e também eu fiquei meio bugada porque eu falei do negócio do óculos da... É que, assim, esse vídeo vai estar postado em dia 26, que esse vídeo é o último, né, que é na segunda. E como que os vídeos novo que eu gravei, vou postar dia 2 e 3, né? Aí tá meio bugado. Aí esse meu óculos e meu corte de cabelo, mas eu tô com o cabelo amarrado. Já tô com o cabelo cortado, já tô com um novo corte, um novo óculos, então... Vai ficar meio adiante, né? Porque o jogo novo eu já tava gravando com óculos novos. Então, enfim, tá meio bugado. Fiquei meio bugado, assim. Pera aí que eu vou cortar aqui. Tô com uma campainha. Depois eu volto pra vocês. 2000 anos depois. Bom, voltando aqui. Pra quem não sabe, a mãe do vizinho aqui, que é o... Cleito Katz, que ele também gravou comigo lá nas lives lá. E também não esquece de se inscrever no canal dele, viu? Que tá aqui embaixo da descrição, tá bom, gente? Então ele também faz live lá no Twitch, ele até gravou comigo, só que eu percebi que o Twitch, ele tira os vídeos que a gente já grava, né, ao vivo, e eu não sabia. Mas bora lá. Ah, tá, ele tá indicando que a gente tem que ir aqui. Eu não sei se eu salvei aqui. Mas eu vou salvar. Frutas frescas. Maçãs, laranjas e tomates. Temos de tudo. Espera aí, tomates não são frutas? São sim.
são os ovários da planta e aguardam a semente. Isso é uma fruta. Tá, mas tomates, a gente não chama eles de frutas. A gente quem? Eu, por acaso, faço parte de um grupo de culinária. Tá, ele tá perguntando. Eu, por acaso, faço parte de um grupo de culinária, tá? Alguns de nós levam isso bem a sério. Claro que o tomate é fruta, sim. Sim. Pra quem não sabe, aqui no Japão, eu não sei se em outros países vende, mas aqui no Japão tem muito suco de tomate. E eu já tomei e é horrível, gente. Tem gosto de ferrugem. Nossa, será muito ruim. Mas enfim, se você gosta, parabéns, né? Porque eu não consigo tomar, não. Mas eu não quero esse brinquedo idiota. Eu quero o trem. Espera. Essa era o nosso último trem. Você quer trocar o seu prêmio pelo ursinho? Não, eu só quero o trem. Vamos, Johnny. Não vai chorar aqui. Joey ganhou merecidamente, não foi? Mas eu também ganhei. Ele só foi primeiro. É, não faz mal. Eu deixo você brincar com ele. Viu? Como seu irmão é bonzinho, Johnny. Muito bem, bolinhos não vamos... Muito bem, bolinhos, não vamos ocupar a barraca. Venha, vamos ver o que tem ali. Eu não sou um bolinho. Quer saber a parte de agora? Só vou te chamar de bolinho. Eu pago pra ver. Primeiro eu quero ver várias coisas aqui. E eu tô com medo de... Sejam bem-vindos e vejam a menor roda gigante do mundo. Podemos andar nela? Claro que não. Ao menos funciona? Claro que não. Parece que alguém colocou cadeiras num moinho d'água. Não sei, não quero saber. Ah tá, eu tenho que pegar... Ah tá, agora chegou as esferas. Puxa vida. Tem um negócio ali. Eu vou salvar. Né? Ah, sim. Vejo a riqueza imensa no futuro de vocês. Esse aqui pode se tornar... Pera. Esse aqui pode se tornar um advogado. E esse outro, um médico. Minha nossa. Venha, os dois vão ganhar doces. Ei, eu ganho o quê? Vou salvar aqui porque eu já fiz aqui, né? Porque se eu fazer caca, reg 3 com conectores de memória para prosseguir. Ah tá, eu tenho que. Ah tá, ainda bem que. Nossa senhora, eu quero falar, mas não tô conseguindo falar. Pera aí. Nossa senhora, por que eu falo? Eu quero falar, mas não sei o que eu falo. É. Que eles avisam. Pronto, consegui falar. Ainda bem, né? Nossa, é tão difícil falar assim, Bianca. Olha o churrasco. Nossa, que vontade de comer churrasco. Hein? Tá. Onde que eles estão? Tá. Agora eu perdi, eu não sei onde que eles estão. Aonde que tem o doce, gente? Pera aí, eu acho que eu tenho que vir aqui. Nem vem. Não vou falar com ela. Sorte ou azar, vou me ferrar de qualquer jeito. Não. Não. Tá. Agora eu não sei o que eu faço.
Ai, meu Deus, será que eu tenho que cortar o vídeo? Porque eu não tô sabendo onde que eu tenho que ir. Mas que raio de lugar é esse, de doce? Não tô vendo. Tem poção de coisa brilhando aqui. Aqui, ó, eu tenho que ter três bagulho. Aonde que eu vou achar? Tá, frutas. Será que eu tenho que entrar aqui? Não. Acho que eu tenho que entrar numas barracas, viu? Não. Meu Deus do céu. É, eu estou perdida. Tem uma tela aqui? Bom, eu acho que eu sou obrigada a cortar. Bom, gente, espera aí rapidinho. Espera aí. Deixa eu tentar mais uma última vez. Tá. O único jeito é eu ter que voltar mesmo. Voltar não, cortar. Um minuto, eu vou cortar aqui de novo. Hoje é só corte, hein? Pera aí, rapidinho que eu vou cortar aqui. Eu vou ver. Vou ver umas dicas. Descobri. E eu não enxerguei de novo. Porque, meu Deus, eu não sei como que eu não enxerguei. Não, é porque o jogo tá, a tela do jogo tá pequena. E você, pra vocês tá grande, né? Então, como que eu vou enxergar que tinha um bagulho aqui? De bater martelo. Olha, não é a sétima morta? Mar morta, né? Como é que é? A sétima morta. Você pega a marreta e acerta as mortas. Ah, vai aparecer o meu mouse aqui porque eu não tô usando o gravador de tela. É nova por enquanto. Por causa desse jogo aqui que eu tô acostumado com esse. Mas enfim. Não é um maltrato de animais? Nossa, essa menina é chata, hein? São uma mortas falsa, cabeça. Ele é das minhas, ele fala a minha fala, enfim. As pessoas aliviavam o estresse assim antes da invenção dos FPS. Que primitivo. É de raiz. Onde leu sobre isso? Meu avô era um fã. Quer brincar? Pra vencer, basta acertar todas as cabeças. Sim. Claro, eu vou salvar. Ah, não, salvar não, claro. Use o mouse. Lógico que eu vou usar o mouse. Oh, caramba, eu errei. Oh, caramba, tô errando. É porque eu não tô vendo meu mouse. Tempo esgotado? Vejamos. No total de 40 alvos que surgiram, você bateu 45 alvos que surgiram. Você bateu 59 vezes e acertou 39 pancadas. É uma taxa de acerto de 86%. É o seu novo recorde. Ai, finalmente. Graças a Deus. Não, não quero não, não quero não, não quero não. Chega, eu não quero. Ok. Vamos ver agora, né? Opa. Agora sim.
Deixa eu salvar. Opa. Que é isso aqui? Tá, é uma apresentação. Ok. Tem um churrasco aqui. Não sei se é um churrasco, mas enfim, parece um churrasco. Deixa eu ver se aqui no fundo. Ah, tá, peraí. Tá, eu preciso de 5. Então aqui é o. Digamos o final dessa memória. Vamos lá. Eu nunca vou te entender, Joey. Como você suporta o gosto dessa coisa? Eles são tão azedos e nojentos. Azedos incríveis, você quis dizer. Experimenta, né? Eu nem gosto de azeitonas normais. Você deveria experimentar pelo menos uma, Johnny. Quem sabe, talvez você goste. É. Ué, mas o Johnny agora ele gosta. Chega, já terminei. Posso ir brincar? Pode, mas só no playground, né? E nem um centímetro fora dele. Larga essa sacola, eu guardo ela pra você. Não, é minha, eu ganhei. Ah, tá. Vamos ver. Anotação. Azeitonas, as favoritas de Joey. Então ele gostava por causa do irmão, né? Porque quando ele era criança, não gostava. Vamos ver. Ai, caraca. Eu odeio quando que eu travo. Fico brava com isso. Tá. Eu quero ver aqui se tem alguma coisa. Aqui é o quê? Ah, tá. Aqui não é nada. Então, eu tenho que ir lá. Opa! Eu tava andando lado errado. Ok, deixa eu ver aqui. Tá, sou obrigada a ir pra lá. Quantas esferas eu tenho? Não dá pra mostrar? Não, é uma droga. Ah, agora liberou. Agora sim. Ai, que susto, pensei que eles estavam andando sozinhos, mas não. Obedeceu direitinho a mamãe, a mãe, hein? Ah, eu acho que é agora que começa. Com certeza onde que ele está aí. Então, onde que ele está? Será? Caraca, ele pula. Uau. Nossa, eu fiquei toda arrepiada agora. Nossa. Tudo bem. Ele saiu. Fez um barulho ali. Ele saiu da trilha e entrou num lugar legal. Mas vamos ser sinceros. Ele podia muito bem ter sido devorado por um bando de tigres. Tigres são. Tigres não andam em bando, seu idiota. Foi só uma maneira de dizer. Sabia que quando eu era criança, meu avô me levava para ver as estrelas todo ano. Ah, é? A gente ia para uma montanha fora da cidade, a mesma todo ano. E ficamos olhando as estrelas até amanhecer.
Ou melhor, eu olhava na maior parte. Ele só levava o telescópio para mim. É claro. Mas o problema é que a minha mãe não me deixava ficar acordada até tarde. Vovô sempre dizia para ela que íamos acampar e escondia o telescópio dentro do carro. Até aí tudo bem, mas agora. Ah, mas agora não, mas quando eu voltava na manhã seguinte, eu tinha que fingir que tinha dormido. Resumindo, essa é a história de como começou meu vício por cafeína. Você é terrível. Eu sei. Mas é uma pena. Todas essas memórias bonitas, perdidas e nunca encontradas. E vai saber quantas outras como está. Bem, é que não é como você diz, viver de momento em momento, certo? Exato. Ah, eu disse que tinha um bando de tigres aqui. Ué, a mãe dele? Oxi, essa ruivinha aí. Meu Deus, será que. Olá. Espere, não vá embora. Eu me chamo Johnny. E você? Você está no meu lugar. Seu lugar? Ah, desculpe, eu não quis tomar ele to toda pra mim. Quer se sentar? Veio aqui para olhar as estrelas? Você veio? Ah, tá explicado agora como eles se conheceram, né? Olha a animação. Realmente é bonito ver a estrela. Olha só para elas. Você sabia que tinha tantas luzes no céu? Sim. Eu também. Você disse que este era o seu lugar, né? Só durante o festival. Não gosta de multidões? Nem eu. Então, você ainda não me disse seu nome. Não vou dizer. Todo mundo ri dele na escola. Por quê? Disse que dá vontade de ir ao banheiro. Ah, ok então. Bom, não pode ser pior que Johnny. John, né? Quer dizer, no mundo inteiro, praticamente todo mundo se chama John. Até na Índia? Provavelmente. E qual é o problema? Hein? Qual o problema de ter um nome igual a de todo mundo? Ué, é sem graça, eu acho. Tipo, se todo mundo tem ele, então pra que você. Pra que ter, né? Realmente, né? Mas cada nome pode ser igual, mas. Né, como que meu pai falou que ele chamou Bianco porque queria ser chamado Bianco porque é um nome especial pro meu pai, né? Para os meus pais, né? Cada nome que é igual, mas tem um significado bem diferente da nossa característica, né? Da nossa, né? Da nossa personalidade, né? É isso que eu quis dizer. Eu não acharia ruim. Só uma vez. Tem o mesmo nome que todo mundo também tem. Ah, tá. Não.
isso mesmo, tava confirmando se eu li certo. É como aquelas luzes no céu. Todas parecem iguais daqui, mas isso não as faz menos bonitas. Bonitas, né? É, talvez. O que você acha? São as estrelas lá em cima, afinal. Meu pai disse que são gigantes e incandescentes esferas de gás. Ah, certeza que ele inventou isso. Por que ele mentiria para mim? Porque sabe como é que é. É isso que os adultos fazem. Eles inventam coisas. Papai Noel, Coelho da Páscoa, cangurus, essas coisas. Você já fez um coelho da Páscoa com as estrelas? Tipo uma constelação? Sim. Ah, de outras coisas já. Nunca tentei fazer de um coelho. Quer fazer uma? Quero. Vamos fazer a melhor constelação de todas. Vamos ver quem faz uma primeiro. Agora tem. Tá, a gente começa no 3. 1, 2, 3. Eva. Achei. Hã? Onde? No céu. Tá, mas onde no céu? Pense grande. É. Maior que todas as outras. Não sei. Espera aí. Encontrei. Me fale o que está vendo. Ali, não é? Tem as duas orelhas e a cabeça. O que mais? E ali estão os dois pés. Patas, no caso, né? Isso, o que mais? Deixa eu ver se dá para enxergar. Eu juro que eu não tô vendo nada. É a lua. A lua é o barrigão dele. Ah, tá. Ah, agora sim eu estou vendo. Então, o que você acha? O que você acha que são, na verdade? Digo, as estrelas. Eu nunca contei para ninguém, mas sempre pensei que fossem faróis. Brilhões de faróis presos no fundo do céu. Uau, deve ser uma festa lá em cima. Mas não é. Eles conseguem ver todos os outros faróis de onde estão e querem falar com eles. Mas não conseguem porque estão distantes demais. Eu não sei se eu pulei, não sei se eu li tudo. Só o que podem fazer é brilhar suas luzes à distância. E é isso que elas fazem. Elas brilham suas luzes para outros faróis e para mim. Por que para você? Porque um dia seria amiga de um deles. Essa sacola, o que tem nela? Ah, é um prêmio que eu ganhei no Acerte uma Morta. Você já brincou nele? Eu tentei, mas só estava nada. O que você ganhou? Ganhei uma coisinha. Uma coisa, né? Mas eu falei coisinha. Eu não sei exatamente o que é. Ah, tá. É aquele bichinho. É algo tipo estranho de pato ou castor. Posso ver? Quer ver? Ela vai falar o nome e eu vou embolar tudo pra falar. Ele é tão esquisito. Queria poder ganhar um pra mim. Johnny! Vixe, é minha mãe chamando. Aqui. Quer saber? Pode ficar. É seu. Meu? É, posso ganhar outro.
Não quero me gabar, mas sou uma fera naquele jogo. Você volta aqui ano que vem? Volto, e você? Sim. Mesmo lugar? Mesmo horário? Mesma hora, quer dizer, horário, né? Sim. E se você se esquecer ou perder? Aí é só a gente se encontrar na lua, boba. Bem, na barriga do coelho. Johnny! Já vai! Ah, é, esqueci meu footback na sacola. Você disse que é estabanado, né? Talvez ajude. Tá explicada a lua e o coelho. E o bichinho, né? De pelúcia. Ai, ai. Se eles se perdessem. Espera, isso quer dizer? Vai dizer que ainda não tinha sacado? E aqui estava eu, esperando a história inspiradora de um sonho de infância. Deveria ter imaginado que uma garota surgiria para transformar tudo numa no novela. Acho que agora sabemos o que é preciso fazer para enviá-lo para a Lua. Peraí, você não vai realmente fazer isso, vai? É o nosso trabalho, Neil. Fomos contratados para isso. Droga, Eva, espera! Eva! Eu sei o que você está aqui. Anotação de lua. Vamos ver isso aqui. Peraí, tem que apertar ali. Não, é aqui. Qual que foi? Acho que foi a lua, né? Objetivo que onde o. Não, não é esse. Coelho não é. Não, não é esse. A lua, então. O objetivo onde o Joe e o Rivio devem se encontrar se forem separados. Eu acho que é esse aqui, né? Tá, vamos salvar aqui. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixa bastante like, se inscreve aqui no meu canal. Não esquece de adicionar o sininho para receber todas as notificações. E aqui na descrição tem minha página lá. Corre lá, né? Dá umas curtidas lá e comente lá. E compartilhe com seus amigos e comente aqui embaixo também, aqui no meu canal. E aqui embaixo na descrição também tem o canal do Cleito, né? Do Cato Cleito, que ele também tá postando os vídeos e ele tá fazendo live também no Twitch, tá bom, gente? Então, vai lá no, na live deles e ele tá fazendo uns vídeos muito legal também, que eu também estou vendo, né? Então é isso. Fui. Até a próxima.